Só de Flávio é possível, não sei bem. Cabo Vilmar, sexto GB, bombeiro Araucária. Vilmar, a respeito desse incêndio aqui em uma residência, 4 horas da manhã mais ou menos, o senhor pode passar de informação para nós, Vilmar? Ok, foi por volta das 4:30 da manhã, fomos acionados aí, incêndio em residência na João Acef. E chegamos aí, foi constatado aí também no local, tinha 2 vítimas aí, 3 vítimas no local aí, sendo avaliado código 1 e código 2 aí, vamos encaminhados ao hospital aí. No local não sobrou nada, né, Cabo? O fogo consumiu rapidamente tudo, uma casa de madeira antiga. Confere, Vilmar. Positivo, a residência aí de antiga. Quando nós chegamos aí, estava tudo tomado pelo fogo aí. O senhor tem ideia ou a equipe tem alguma informação do possível motivo desse incêndio que possa ter gerado esse início? Negativo, no momento ainda não foi apurado aí. Quantas viaturas foram utilizadas, Vilmar? Ok, foi 2 ABTE, tendo o apoio do quartel da SIC. Foi um trabalho bastante rápido e intenso do bombeiro, mas nada pode ser feito. Exatamente. Chegamos aí, né? Não deu para fazer
Nada, e a residência já tomada tudo pelas chamas. As vítimas do local foram encaminhadas para onde, cabo? Ok, a situação foi encaminhada aí pelo hospital, aí, o HMA. Ok, cabo, obrigado.